Então, esse aqui é uma placa de bruxismo que nós vamos fazer. Então, nós vamos botar no articulador, abrir o registro de articulador e seguimos a ficha. Então, primeiro passo, fazer a orientação dos modelos. Então, definimos um eixo de inserção. Agora vamos ver como é que estão os pontos de contato, sobre o escaneamento. Bom, não temos poucos pontos de contato, se tiver muito top. Acredito que não vamos ter problema nenhum. Assim que eu já vou ter que abrir, porque as minhas bases estão fechadas. Vou abrir agora já, para não precisar fazer isso depois. Um seleciono toda a área que eu quero recortar. A área de ponto a gente precisa. Vou dar um seguir, ele vai pedir se eu quero cortar algum ponto de intersecção. Eu vou dizer que não, né? Não quero modificar. E agora eu vou ajustar, porque se eu levar para o articulador deste jeito, ele vai interpretar de uma forma que eu tenha que erguer o pino ou erguer o modelo. Então, às vezes não funciona muito bem. Então, eu prefiro vir aqui, corrigir a relação de arcada e me remover. Ele remove 0,1 milímetros cada. Então, corrigir a minha oclusão como eu queria. Vou dar um seguir. Então, aqui o primeiro passo, tá? O eixo de inserção da minha placa, o alívio que eu vou dar na minha placa. Diferentemente da placa mio-relaxante analógica, que a gente levaria neste momento para o delineador, acharia os 3 pontos de inserção, formando o nosso triângulo, né, para ter esse ângulo do equador protético bem certinho. Aqui no digital nós infelizmente não temos, né? Então, por enquanto, vamos dizer assim, por enquanto não temos ele. Então a gente precisa fazer o que? A gente vai a olho, né? Desenvolvendo a placa. Costumo fazer terço médio, né, do dente. Então essa parte eu vou deixar livre, vou usar essa parte, a gente vai ver na prática também, tá? Então eu vou achar meu eixo de alívio aqui. Então a única coisa que eu atualizo aqui, ó, eu peço para ele me dar uma suavização de 21%. Vou dar um aplicar. Então ele vai fazer todo o alívio da minha placa. Eu posso vir refinar ele depois, vou mostrar para vocês. Eu sempre gosto de refinar, porque muitas vezes acaba ficando... É a mesma coisa que a gente ia com o pincel, né? Dependendo da técnica que eu usava para fazer placa de bruxismo. Eu aliviava, incluía na mufla e vinha aqui com um pincelzinho, um pouquinho de gesso e aliviava essas áreas aqui. Então é a mesma coisa que a gente faz aqui no digital. Não mudou praticamente nada para quem já fazia, a não ser a parte do equador protético, né, que infelizmente ainda não temos. Então, ó, ele gerou, então a gente já consegue ver as nossas áreas que ficaram com mais retenção, são essas áreas aqui e aqui. Ó. Então, o que eu gosto de fazer? Eu gosto de usar o modelar e vou no adicionar e nesses pontos aqui. Para quê? Para que minha placa não fique muito retentiva. Tá? Eu tenho minha resina bem calibrada, então não gosto de trabalhar. Tem gente que acaba trabalhando, aumentando ou diminuindo o tempo de exposição da resina para corrigir esses erros de desenho, mas eu acredito que o software tem todas essas possibilidades de nos entregar 100%. Então pode ver que eu não acrescento muito, são cliques suaves que eu estou dando para fazer essa alívio, né, da nossa placa de bruxismo. Beleza. Agora nós vamos passar para o próximo passo.
que é qual? Eu vou posicionar, ele vem aqui a desenhar, mas agora eu vou entrar no modo perito, ferramentas, iniciar o articulador. Então agora eu vou posicionar esse nosso modelo no articulador. Tá? Ele acaba vindo com esse modelinho um pouquinho mais antigo, que é o Type A. Então eu acabo fazendo nele, porque eu gosto muito de usar o automático, me faz muito mais rápido. Então já levei para o meu articulador. Agora eu posso vir aqui no manual sim e ajustar o que for preciso. Então, mais ou menos seria isso. Agora vamos ver se estamos com 110% do nosso côndilo, 107. Então, o que eu gosto de fazer aqui? Dou um zoom bem forte para chegarmos nos nossos 110%, 110 milímetros, desculpa, 110 milímetros, que seria uma média, tá? Lembrando, uma média da distância do nosso côndilo até o terço apical dos nossos incisivos, tá? Essa é uma parte que diz a literatura nos dá. Então, vamos segui-la. Um pouquinho difícil conseguir ser bem exato. Isso que eu gosto de quanto mais a gente dá, mais precisão. Então, sem o meu mousepad também acaba complicado. Mas 110.03 não tem muito problema. Dar uma conferida para ver se mudou alguma coisa. A gente já está vendo que a curva de speed está bem bugada, mas vamos lá. Então, coloquei no articulador, devemos do pressuposto que está certo. Vou dizer que sim, e agora eu acabo trocando sim o articulador pro BioArt, tá? Eu gosto de usar o ajustável, que ele nos dá os parâmetros para nós corrigirmos. Então, ângulo de Bennett 15, ângulo condilar 30, terços médios. Posso vir aqui nos movimentos. Ninguém tem um movimento de 5 milímetros, então, né? Protrusão de 3 milímetros, que a gente acaba jogando, temos um movimento um pouquinho mais extensivo. Retrusão acaba deixando em 0. Lateralidade esquerda e direita acaba deixando 2 milímetros, porque ninguém faz uma lateralidade tão grande ainda mais na placa de bruxismo. Feito isso, né? Agora nós vamos abrir nosso pino incisal. Já vamos partindo para um 0,4, que é o mínimo que eu acabo... 4, que é o mínimo que eu uso. Então, o que eu acabo fazendo? Acabo vindo aqui na vista transversal, vou lá no meu último molar, tá? Lá no meu último molar. E eu preciso ter, no mínimo, 2 milímetros, tá? Por que 2 milímetros? 2 milímetros, essa área aqui é um pouquinho menor, 1,4. Porque, infelizmente, nossas resinas não estão com uma qualidade 100%. Tá? Isso acaba se tornando uma placa um pouco mais quebradiça. Tá? 1,8, como é que ficou a região anterior? Ficou bem alto. Esse aqui tem uma diferença oclusal. Vamos partir para esse aqui. Então, nossas resinas ainda não estão muito boas. Aqui ficou jóia. Vai ficar uma placa praticamente sem toque oclusal aqui. Mas é isso aí. O dentista sempre sabe que eu gosto de fazer as placas. Elas ficam um pouquinho maior mesmo. Pode ver que ela ficou com 6. Mas eu preciso ter essa espessura oclusal na parte posterior, que é a parte que tem um toque mais forte, de 2 milímetros a 2,5 milímetros, tá? Quando possível. Aqui a gente tem uma curva de speed totalmente invertida, então é os problemas do dia a dia, né?
Então, é isso aí, inclinação. Vamos iniciar os movimentos. Ele vai fazer os movimentos sem a placa, só para mim ir desenhando a minha placa. Tem gente que faz a placa primeiro, depois faz, mas não vejo problema, vou mostrar para vocês. Então, fez os movimentos, beleza. Agora vamos partir para o desenho da nossa placa. Tá? Lembrando, então aqui aparece todas as nossas áreas. Então, o que nós vamos fazer aqui? Como eu falei, terço médio. Então, vou clicando em todo o meu terço médio. E vou confeccionando a minha placa. Lembrando que o alívio, né, a gente já fez, e até aparece alguns pontos de retenção um pouco maior aqui. Então, vou clicar com Scroll, para eu poder girar meu modelo nos 360. Parte palatina. A parte palatina, pela literatura, ela sempre acaba nos pedindo que nós tenhamos um suporte com 1 milímetro em média, né, a partir da área cervical do nosso dente, para termos uma placa um pouquinho mais resistente. Então a gente só vai seguindo aqui. Essa parte eu não preciso medir para ter certeza se ficou 1 milímetro, porque não é tão exigente a ponto de medir e fazer uma diferença na nossa placa. Vamos lá, vamos vir aqui. Então, um duplo clique acaba fechando a placa. Então, agora depois que a gente fez, então a minha placa já está com uma espessura oclusal de 3,5 milímetros. Espessura periférica é a espessura vestibular da minha placa, né? A espessura que ela dá. A suavização é quanto que você quer esta área aqui suavizada. Acaba não mudando muito, porque não existe um padrão muito. Então, eu vou acabar fazendo assim, vou dar um seguir, ele vai girar e agora vai nos mostrar os pontos de contatos que a gente pode trabalhar. Então, ó, né, nosso articulador sempre precisa estar aberto. Então, o primeiro passo, o que eu vou fazer? Eu vou suavizar um pouco meu modelo, porque preciso ter guia de protrusão. Então, estou acrescentando material. Então, minha guia de protrusão vai sempre acontecer terço cervical entre o 21 e o 11, entre os dois incisivos. Então, o que eu mais vou fazer aqui? Eu já vou acrescentar o material para depois fazer os ajustes necessários. A parte palatina dele vai estar mais engrossada, até porque a gente precisa ter ponto de contato nas cúspides distais dos nossos inferiores. Vamos acrescentar o material. Guia canino aqui. Então, eu acrescentei bem, né, sem levar muito em consideração os pontos de contato. Agora eu vou pedir para ele cortar todas as intersecções do modo dinâmico. O modo dinâmico qual é? É aquele que a gente fez, né, o registro de mordidas, movimentos no articulador.
Então ele vai cortar todos aqueles pontos de movimentação, de lateralidade, de protrusão. Então fica mais fácil de refinarmos agora. Então ó, já fiz, vou voltar para o modo livre e vou usando suavizar com o shift pressionado para ele dar uma potência maior. Então eu faço o macro e só vou seguindo. Vou seguindo aqui. Suavizando. Bom, né, então eu já tenho vários pontos de contatos bem interessantes. Placa de bruxismo é praticamente isso, né? A gente precisa ter um pouquinho mais de conhecimento dos toques que a gente pode ter, dos movimentos, né? E a gente acaba fazendo placas impressas. Dá para fazer fresado, né? Tem gente que acaba fazendo o planejamento digital, incluindo, né? E acaba fazendo, imprimindo em resina de modelo mesmo e fazendo a impressão e depois a inclusão desta placa do modo analógico. Funciona também, a gente também já fez testes dessa maneira. Um pouquinho de trabalho depois na parte dos contatos, eixo de inserção da placa, ela acaba dando um pouquinho mais de trabalho, mas funciona também, tá? Então, aqui é mais parte de acabamento, dá para dar esses acabamentos também com broca, né? A parte da finalização lá, que infelizmente o digital tá aí, mas não tem como, não é sair da impressão direto para a broca. Pelo menos aqui a gente preconiza muito em ter este cuidado com os trabalhos e fazer o ajuste fino e já mandar, quanto mais ajustado melhor, né? Menos trabalho possível ao dentista, menos pressão, o paciente já fica nervoso, acha que o trabalho não está correto. Às vezes o dentista é um pouquinho iniciante, também acaba ficando nervoso. Então, tentamos mandar, a gente sabe que o digital está aí, passos largos. Então, vamos ajustando com o scroll para virar um 360, mais fácil de trabalhar. Beleza. Então a gente pode ter de 2 a 3 pontos de contato em cada dente. Quando possível, eu prefiro deixar todas as pontas de cúspide se tocando. Por quê? Porque eles vão ter uma estabilidade oclusal muito maior nessa placa. Tá? Eu não sou nenhum perito, mas faz bastante tempo fazendo placas, então a gente fazia já no digital, no analógico, a gente preconizava manter os toques, refinar os toques. Então é bom a gente sempre manter esse cuidado com a oclusão do paciente, que a gente sabe que o bruxismo é se dizer, uma doença grave, né? Dá para se considerar aí uma grande pandemia também, porque o bruxismo é uma doença mundial. A gente vem só refinando para ficar um desenho um pouquinho mais acabado. Tem várias formas de se fazer placa de bruxismo, todas as formas desde que o
resultados sejam o mesmo, estão todos certos. Então ali eu perdi o contato, eu vou puxar ele de novo. Vou mostrar depois um jeito bem fácil de achar esses contatos também. Então, por exemplo, agora pode... Ah tá, lembrei, esse aqui não vai ter contato mesmo. Se eu botar um contato nele, vou tentar botar aqui. Não vai dar. Meu medo agora, vamos ver também na desoclusão, como é que fica. Aqui a gente pode fazer esse ajuste mais fino. Que acaba sempre agora quando a gente for fazer os movimentos, de pegar algum toque, né? Vamos lá. Podemos começar pela protrusão, que já está marcado, então nós vamos ter o movimento de maxila. Já podemos ver aqui, ó. Então, aqui. Ele vai ter que ficar um pouquinho azul, ele vai ficar, tá? Porque você tem que entender que o movimento nele aqui não é aquele movimento 100%. No momento que ele estiver fazendo um movimento de rampa aqui, ele já vai estar desocluindo. Mas deixa eu ver aqui. Vamos ver a lateralidade como é que fica. Eu já vou, quando eu for fazer os ajustes finos, eu já vou conseguir remover. Então este aqui também, ó. Eu sempre me baseio pela cor, tá? Nesse primeiro momento. Tá vendo que tá um amarelo e nos outros um amarelo verde. Esse aqui tá um pouquinho, mas nos demais tá um toque bem pequeno. Então o que eu prefiro fazer? Ó, agora vocês vão me entender. Eu prefiro fazer um ajuste fino, onde que eu vou voltar para o meu articulador agora. Vou tirar um pouquinho mais desse contatinho aqui. Remover um pouquinho. Beleza. Assim. Tá? Vou salvar, não tem nenhum probleminha. Então, enquanto ele salva, o que nós vamos fazer? Que nem eu falei, vou voltar para ferramentas, no perito, perdão, ferramentas, iniciar articulador. O que eu faço nesse momento? Tá? No momento, né, que nós já vamos estar finalizando a placa, só tendo aquela certeza de que em boca teremos os movimentos. Então o que eu vou fazer? Eu vou desabilitar o articulador para ele não mostrar. E eu vou mostrar aqui, ó, escolher os dentes que influenciarão, perdão, nos movimentos, tá? Ele já vem aqui, ó, todos eles marcados, então o que eu vou fazer? Eu vou desmarcar aonde que eu quero que ele faça. Então o que eu tenho aqui? Eu tenho guia de caninos. Vou marcar aqui minha região de caninos, onde que eu quero que ele faça essa desoclusão, e minha guia de protrusão, retrusão, tá? Que é esse cara aqui. E agora, eu vou marcar minha ponta de canino, meus centrais e minha ponta de canino, tá? Seria isso aqui. Beleza? Então eu vou dizer para ele aqui, vou dar um OK e vou pedir para ele inicializar de novo os movimentos. Então ele fez meus movimentos e agora eu vou conseguir refinar, porque eu disse
que o meu canino inferior e o meu canino superior, eles fariam esse movimento e os meus centrais fariam os movimentos de protrusão. Então ele fez um novo teste ali, fez um novo movimento. E agora se eu colocar aqui, vamos poder perceber que protrusão. Ó, lembra que eu falei? Quando eu refinasse os meus movimentos, ia ficar diferente. Lateralidade. Ó, tem um contato muito grande. Então o que eu vou fazer? Vou modelar minha placa. Tá? E agora, sim, eu vou tendo que ir fazendo devagarzinho estes ajustes para não me causarem nenhum problema, né? Claro, de acordo com a solicitação. Caso eu tenho e os caninos aqui, lateralidade. E as caninos. E lateralidade e protrusão, né? Que é a minha solicitação. Tá, movimentos pequenos, chegou no ápice. Vamos ver minha outra lateralidade aqui. Continuo pegando, desoculiu toda essa região e continuaria pegando aqui. Então, vamos aqui. Em cima. Beleza. Aqui se eu deixar muito sem o contato, eu vou acabar criando uma curva bem. Eu vou mandar assim, vou pedir autorização para a doutora se podemos ficar nessa guia. Guia de protrusão. Então temos nossa guia de protrusão aqui. E por termos o nosso frezinho aqui, consegui remover o contatinho dele ali. Beleza. Então, praticamente ficamos com a nossa placa pronta. Uns ajustes já pré-definidos. Depois, acabamento final. A gente faz um refino na mão. E seria isso. Sobre as placas. Ficou alguma dúvida? Estou à disposição para poder os ajudar.